Olá pessoal, estamos acompanhando aqui momentos decisivos do segundo set, partida semifinal dos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, entre Rogério Dutra Silva do Brasil, que você vê aí ao saque, e o Julio César Camposano do Equador. Aí está o Rogério Silva, que está com vantagem e está perdendo o segundo set por 6-5. E aí mantém o serviço, um bom serviço no backhand do Camposano, que cometeu o erro. Bola na rede, game para Rogério Dutra Silva, 6-6, segundo set. Primeiro set foi vencido pelo brasileiro por 6-4. Aí estão os torcedores brasileiros no estádio onde está ocorrendo o torneio pan-americano de tênis. Tie break para Brasil e Equador. Partida semifinal da chave de simples do Pan-Americano de Guadalajara 2011. Ao fundo, Julio César Camposano vai servir o primeiro ponto do tie break do segundo set. Segundo serviço. Erro na segunda bola do Rogério. Bola longa no golpe de backhand, bola fora. 1-0 para Camposano. Serviço agora de Rogério Dutra Silva. A partir de agora, haverá um revezamento, cada jogador terá direito ao serviço por 2 pontos. Apenas no primeiro ponto, o jogador que, em hipótese, iria iniciar este game, se fosse um game normal, é que sacou 1 ponto. A partir de agora, cada jogador terá direito ao serviço a cada 2 pontos. Aí o erro do Camposano, o golpe de forehand, saiu longe da quadra do brasileiro. 1-1. Aí está o equatoriano, que eliminou o João Olavo Souza, o Feijão, que era o cabeça de chave número 2, por duplo 7-5 na segunda rodada. Foi o primeiro jogo do João Olavo Souza e ele acabou sendo eliminado prematuramente. Ace para Rogério Dutra Silva, 2-1 para o Brasil. O serviço passa novamente para o equatoriano Camposano. Semifinal do Pan-Americano de Guadalajara, chave de simples. No dia anterior, no dia 20, quinta-feira, jogo espetacular, semifinal de duplas no masculino e a dupla de Barbados, Darian King e Hayden Lewis de Barbados surpreenderam a Nicolás Massu e Jorge Aguilar, o Nicolás Massu, ex-campeão olímpico em Atenas 2004. 2-1 para os tenistas de Barbados que foram para a final. Aí vocês viram o erro cometido no forehand de Camposano, bola fora, pegou mal na raquete, pegou mal na bola e aí comete o erro. 3-1 para o Rogério Silva, é o primeiro mini break deste tie break, uma importante vantagem. Bom serviço, bola bem profunda na volta. Encurtou a bola do brasileiro e isto foi o suficiente para o Camposano acelerar neste golpe de forehand. Bola vencedora do equatoriano, 3-2 para o Brasil. Saque novamente é do Rogério. Pequena falha nas imagens, já estamos de volta. Uma falha no nosso sinal, que dessa vez não é culpa
de Guadalajara, é culpa nossa. Fazer o quê? Desculpe a nossa falha. Imagens vindas do site do Terra, que está fazendo uma tremenda cobertura do Pan-Americano com 13 canais diferentes de transmissões. Parabéns aos caras do Terra. Grande empenho na transmissão via internet. Segundo serviço para o Rogério Silva em 3-2 no tie-break. Bola fora de Camposano, 4-2 para Rogério Silva. Tie-break. Segundo set. Temos aí a mudança de lado, já que chegamos à soma de 6 pontos disputados neste tie-break. Aliás, a cada soma de 6 pontos ocorre a mudança de lado. Do lado do Camposano, uma bela pegadora de bola. E o site oficial dos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara é o www.guadalajara.com.mx, extensão México. Ainda tem um saque o Rogério Silva, Rogério Dutra Silva, para esta passagem no tie-break. Segundo saque. Dupla falta. Bom, é tolerável, vamos dizer assim, né? Porque estamos na metade do tie-break. O Rogério Silva tinha a vantagem de um mini-break. Mas aí veio a pressão, né? Mais uma vez pressionado, a gente teve a informação de que o Rogério Silva chegou a liderar o segundo set por 5 jogos a 4 e saque. Teve o saque quebrado, inclusive com dupla falta e tudo. Camposano acabou virando a partida, manteve o serviço. Rogério levou para o tie-break. E estamos com 4 a 3 para o Rogério Silva, só que agora o serviço é do equatoriano. Segundo saque. Dois agredindo. Um ponto importantíssimo por aqui. Opa, sei não, hein? Sei não. Será que foi fora mesmo? Se queixou ali, equatoriano. Mas depois deu as costas. Temos aí o replay. Ui! Se saiu, saiu por muito pouco. O fiscal de linha teve convicção. Então é bola nossa, né, galera? 5 a 3 para Rogério Dutra Silva. É mais um mini break para o jogador brasileiro. A 2 pontos de vencer a partida e ir disputar a final dos Jogos Pan-Americanos. Lembrando a você que em 2003 o Fernando Meligeni foi campeão para cima do Marcelo Rios, do Chile, em Santo Domingo. 5-7, 7-6, 7-6. E o Flávio Sareta venceu o Adrián García do Chile no Rio de Janeiro. Mais uma medalha de ouro para o Brasil. 7-6 no terceiro set. Pegou mal o Rogério Silva. A bola saiu. A bola saiu além da linha de fundo. Pegou mal. Acabou pegando na borda da raquete. Falhou no golpe de forehand. O Rogério Dutra Silva. 5 a 4. O brasileiro lidera neste tie-break, segundo set, e ele tem um saque, pode chegar com o seu serviço ao primeiro match point da partida. Já que com o saque, ele tem o saque quebrado, não chegou a ter match point de vantagem. Agora ele pode chegar ao match point caso vença um dos próximos 2 pontos, na pior das hipóteses. Se ele ganhar o próximo, ele chega a um duplo match point. Segundo serviço para o Rogério Silva.
Bola curta do Rogério. E pega muito mal na bola. O Rogério jogou longe. 5 a 5. Mini break devolvido outra vez. Já que o Rogério tinha vantagem de dois mini breaks a favor contra um do Camposano, agora tudo igual. Inclusive no placar. Equilíbrio neste tiebreak. Segundo serviço novamente. Não está entrando o primeiro saque do Rogério Silva. Vai para o segundo. Opa, fora. Fora a bola. Fora a bola. É dupla falta de novo. É a segunda dupla falta do Rogério Silva neste tiebreak. Ah, quarto set point. Está mostrando ali os caracteres da TV mexicana. Ah, sim. No saque do Rogério Silva. Antes do tiebreak. O Camposano chegou a ter a favor 3 set points. Mas o Rogério salvou todos. E agora vai ter que salvar mais um. E é no saque do Camposano 6 a 5 para o jogador do Equador. O Camposano estranhou a bola. Jogou a bola lá para o juiz. Aí está o juiz de cadeira, o Carlos Arturo Dias, que é colombiano. Amigão do Paul Capdeville. Ai, ai, ai. Bom, Águas Passadas 2009, aberto de São Paulo. Águas Passadas. Servindo o Camposano. Um bom saque e o erro do Rogério Dutra Silva. Bola na rede, vence o set. Julio César Camposano. 7-6 com 7-5 no tiebreak. 1-1 em sets. Já que o Rogério Silva havia vencido anteriormente o primeiro set por 6-4. Chegou a ter 5-4 no segundo, recapitulando. Perdeu o saque no décimo game. Camposano virou o segundo set. Rogério ainda estendeu a partida, o segundo set, para o tiebreak. Mas com duas duplas faltas e três mini breaks, ele acabou cedendo o set para o Camposano. Que apenas colocou o saque, ao meu entender, veja o replay. Apenas colocou o serviço, tentou um golpe de slice o Rogério Silva, mas não pegou bem na bola. E aí a festa, a vibração do Camposano, que acaba de vencer o segundo set. 7-6 com 7-5 no tiebreak. Tudo igual e a vaga para a decisão dos Jogos Pan-Americanos vai para o terceiro e último set. Na parte próxima do vídeo, Rogério Dutra Silva e o Carlos Dias chamando a atenção do público, já que os jogadores estão prontos para o reinício da partida. Terceiro set. Grande bola do Rogério Silva, bola vencedora para fazer 15-0. Bandeira brasileira, vocês viram de relance, mas tem equatorianos por lá, além do público local. Apontou a bola tocando a fita, o Carlos Dias. E a bola entrou dentro da área de saque, portanto, ainda é primeiro serviço para o Rogério Silva. Excelente serviço, grande bola. Explorando o backhand do Camposano, que cometeu o erro forçado. 30-0. Primeiro game do terceiro e decisivo set. Segundo serviço. E o Rogério um pouco irritado, com mais um erro no primeiro saque. Mas colocou bem o segundo serviço. Jogou longe a tentativa da bola na paralela. O Rogério falando com alguém, um pouco na bronca, talvez inconformado ali, não deu a perceber bem a queixa dele, já que ele ganhou o ponto. Não deu para entender ali, mas enfim, 40-0. Game point para o brasileiro. E aí a bola na rede do Camposano, game para Rogério Dutra da Silva. 1-0, terceiro set.
Vamos Equador, vamos Brasil. Quer dizer, o grito de vamos Brasil deve ter sido de uma torcedora mexicana, que quer que o Rogério vença a partida. Só não deu para perceber exatamente quem é que tem a maioria da torcida. Bom serviço do Camposano. E agora a bola ganhadora de forehand, indefensável, no contra-pé do Rogério. 15 a 0. Aí está o Rogério Silva, único brasileiro que sobrou aí na chave de simples. Outro bom serviço do Camposano, bola curta e matando do lado de cá, ou quase, porque o Rogério ainda chegou na bola, com dificuldade, mas chegou. Aí essa bola acabou saindo na tentativa de retorno. 30 a 0, aí está o replay. Defendeu com muitas dificuldades aí o Rogério, não conseguiu devolver a bola dentro da quadra. 30 a 0. Erro do Rogério Silva, 40 a 0. Além do João Olavo Souza, que foi eliminado logo na sua primeira participação na segunda rodada pelo Camposano, tivemos o Ricardo Melo, que venceu o Nicolás Massu, o Chapinha Massu, por um 6-6-2-6-3 na segunda rodada. Ele que foi o cabeça de chave número 3 da competição. Na sequência, ele perderia para o Victor Estrella, da República Dominicana, por 6-3-6-2. Pegou mal na bola o Rogério Silva, bola fora, game para Camposano, 1-1, terceiro set. Aí está o número de erros não forçados, 26 do Rogério Silva, 33 do Camposano. Bolas novas, servindo o Rogério Silva. Rogério Dutra Silva, segundo saque. Uma boa oportunidade aí para o brasileiro manter o saque, afinal de contas tem uma vantagem das bolas novas. Não começou bem, como você pode perceber, né? Cometeu dupla falta o Rogerinho, 0-15. Terceiro game, terceiro set. Boa bola agora. Tentou o contrapé, Rogério Silva. Poderia causar algum estrago. Ao contrário disso, bola na rede na devolução, 0-30. No buraco já o Rogério Silva, no começo do game. Bolas novas, relembrando. A TV 8 apresentando o Pan-Americano de Guadalajara, torneio de tênis. Imagens do site do terra.com.br. Erro forçado do Camposano na devolução de backhand. Aí está a bandeira brasileira tremulando na mão do torcedor. Erro do Camposano na devolução de saque, 15-30. Outro bom serviço do Rogério Silva, se reabilitando neste game importante de saque. E mais um erro no backhand do Camposano, 30 iguais. Outro excelente serviço. Bate pronto do Rogério, Camposano chegou e fez a ganhadora. Ponto extraordinário do equatoriano. Uma pena, porque o Rogério vinha bem, começou bem com o serviço, jogou na paralela. Vamos ao replay, olha só, paralela bem profunda, a próxima linha. Bate pronto que foi difícil. Exigiu aí, o Camposano exigiu do Rogério este bate pronto, mas saiu alto demais. Camposano chegou com sobras para fazer a bola vencedora. 30-40. É break point para o Camposano. Segundo serviço. Saque curto. E mais uma vez comete o erro no backhand o Camposano. Salvo o breakpoint Rogério Dutra Silva. Estamos em iguais. O Julio César Camposano, que vocês viram há pouco, integrou a equipe equatoriana da Copa Davis na campanha dos irmãos
Nicolás e Giovanni Lapente em Porto Alegre, na grande campanha, e o Equador indo para o grupo mundial da Copa Davis. Bom serviço do Rogério Silva. O erro forçado agora foi no forehand. Vantagem para o brasileiro, que finalmente conseguiu sair do buraco, salvou breakpoint e tudo mais. Pontos ganhos com o primeiro serviço, 72% do Rogério Silva, 78% para o Camposano. Aí outro excelente serviço do Rogério Silva, erro forçado do Camposano, game para o brasileiro, 2 a 1. Para Rogério Dutra Silva, terceiro set. Muito bem, estamos de volta. Com Julio César Camposano servindo. Bom serviço do equatoriano, bola na linha no saque. E o erro forçado do Rogério Dutra Silva, 15-0. Temos agora 30-0. Quarto game, terceiro set. Este set decide uma das vagas para a final do torneio pan-americano. Aí o ace do Camposano, 40-0. O Rogério fez menção de fazer a devolução, mas a bola passou por ele. Game point para o equatoriano. Sei não, foi boa essa bola, hein? Fiscal de linha deu fora, o Carlos Dias confirmou a marcação do fiscal de linha, então é segundo saque. Grande devolução do Rogério Silva, de backhand, pressionando o equatoriano que comete o erro na rede. 40-15, é game point número 2 para o Camposano. Segundo saque. Camposano a rede. Bom, ele pelo menos fez menção de ir à rede com este golpe de backhand, mas cometeu o erro. Bola fora, 40-30. Vantagem do Camposano era de 40-0, agora é apenas um game point de vantagem. Segundo saque. Comete o erro, Rogerinho, bola fora, game para Julio César Camposano. 2-2, terceiro set. Uma boa devolução agora do Camposano, bem profunda.
Complicando a vida do Rogerinho, que tentou fazer uma devolução de slice, mas a bola não subiu e acabou parando na rede. 0-15. Quinto game, terceiro set. Sacou bem agora o brasileiro. Erro do Campossano, 15 iguais. Repetindo que o Rogério Dutra Silva venceu o primeiro set por 6-4 e o Campossano fez 7-6 com 7-5 no tie-break no segundo set, 1-1 em sets. E este decide. A bola tocou a fita, saiu curta, Rogério atacando e provocando o erro forçado do Campossano, que não conseguiu devolver. Bom ataque do Rogério, aproveitando a bola curta após o toque na fita. 30-15. Erro de forehand do Campossano, 40-15. Segundo serviço. Erro do Campossano, bola fora no golpe de backhand, game para Rogério Dutra Silva, que faz 3-2 no terceiro e decisivo set. Essas são as imagens da quadra central, denominada de Cancha Telcel, de tênis em Guadalajara. Partida semifinal do torneio de tênis chave de simples, ao serviço Julio César Campossano do Equador, recebendo Rogério Dutra Silva do Brasil. Bola curta do Campossano. Rogério Silva não conseguiu agredir muito bem, mas trabalha a jogada. Mas ataca bem agora o Campossano no backhand. E o swing em volley para completar o ponto. Boa jogada do Campossano, que esteve mais estável neste ponto, atacando um golpe de backhand, este, forçando o Rogério a lançar uma bola flutuada, flutuante. A bola flutuou demais. Flutuada e flutuante. Que beleza. E na volta, o voleio drivado do Campossano, 15-0. Bom saque novamente do equatoriano, 30-0. TV8 acompanhando os Jogos Pan-Americanos, torneio de tênis, fase semifinal. Transmissão do site do Terra, www.terra.com.br. Cobertura com 13 canais dos eventos que estão acontecendo desde sábado em Guadalajara. Mais um erro não forçado do Rogério Silva, 40-0. Segundo serviço. Ah!
E o erro na devolução do Rogério Silva, a bola na rede. E o Campostano mantém o game de serviço, 3-3, terceiro set. Estamos chegando aí numa fase decisiva da partida, especialmente neste terceiro e último set. É o sétimo game, servindo Rogério Dutra Silva. As parciais, 6-4 para o Rogério Silva no primeiro set, 7-6 para o Campossano no segundo, com 7-5 no tiebreak. Boa bola profunda na paralela de Rogério Silva, bola vencedora do brasileiro, fazendo 15-0. Boa jogada agora. Sobre o corpo, o saque do Rogério Silva e o erro forçado do Campossano. Mais uma vez, o Rogério Silva explorando o backhand do jogador equatoriano. 30-0. Sétimo game do terceiro set de partida. Outro bom serviço e agora smash. Só que defende Campossano na volta. Indefensável o segundo smash. Bola sobre o corpo do equatoriano. Não direcionou bem o primeiro smash, o Rogerinho, mas na sequência fechou o ponto. O smash, o segundo, foi bem mais tranquilo. Olha só, como se defendeu bem aí o Campossano. Fez muito em fazer essa defesa. 40-0. Boa devolução do Campossano de backhand. Ah, drop shot. Que erro, Campossano. Comete um erro não forçado, equatoriano. Game para Rogério Silva, de 0. 4-3 para o brasileiro no terceiro set.